Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Bom dia, boa tarde, boa noite, bom início, bom meio, bom fim de semana. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da informação Speedwork Informática. Meus amigos, eu ia voltar, né? Eu iria voltar somente quando eu finalizasse os trabalhos aqui, mas eu resolvi dar uma paradinha aqui e mostrar para vocês o andamento daquela obra, né? Eu mostrei para vocês lá a cozinha reformada, a cozinha já pronta, né? Mostrei para vocês também alguns problemas que ocorreram em relação a esse piso cerâmico, tá certo? E outros trabalhos mais. Hoje eu já iniciei, comecei às 9h30 da manhã, agora são 11h43, né? Eu comecei o assentamento desse piso, né? Que é o mesmo piso que foi assentado na cozinha lá dentro, né? Ontem eu terminei o abrigo do gás, já passei lá o furo para passar a mangueira, já terminei a parte elétrica, né? Aqui esse tanque não está pronto, instalado ainda, só coloquei para cliente usando, né? Enfim. Segundo ela também já chegou aquela soleira, que vai em cima da janela. Chegou uma outra que vai aqui também. E agora eu vou em casa almoçar. E, de fato, pessoal, eu havia falado para vocês aí em relação a alguns problemas, né, alguns defeitos que acabaram aparecendo aí, né, no piso após o assentamento do mesmo. Essa placa aqui ela acabou quebrando, porque eu tinha feito um recorte no ralo ali, em volta do ralo. E eu deixei para recorte, tá? Aqui também é um recorte de uma peça, eu vou utilizar também ele, né? Eu não desperdiço nenhum tipo de material. Porém, pessoal, essa peça aqui é uma peça inteira. Só que eu percebi que pelo meio há de fato algumas placas que apresentaram defeito. Se você olhar isso aqui, ó, vem aqui no cantinho, tá vendo? Olha lá. Isso aqui não é cola, não. Isso aqui é o defeito, né, da própria estampa do material. Tá? Isso aqui é espécie de uma bolha. O que aconteceu na cozinha lá. Se eu instalar isso aqui, provavelmente isso aqui depois ele vai acabar estourando, né? Eu tenho também aqui um defeitinho nesse piso, olha lá, vendo? Que também é da estampa, tá certo? Deixei para recorte também. Isso aqui depois eu vou colocar debaixo ali, né? E aqui conforme eu vou instalando, são 6 peças por caixa, né? A peça dá 61 por 61. Conforme eu vou abrindo a caixa, eu vou olhando, tá certo? E é importante que de fato vocês aí façam essa avaliação, tá, no momento da instalação do mesmo. Se porventura, pessoal, aparecer muitas peças com defeito, tá, o fabricante ele fala que há uma, eu não sei precisar para vocês aí, mas uma quantidade X, né, de porcentagem, o cliente tem direito à troca. Outra coisa, se eu comprar, por exemplo, um lote e nesse lote eu tiver uma caixa com defeito e eu não tiver onde usar, provavelmente a loja tem que fazer essa troca para mim. Isso é direito do consumidor. Mas cabe o assentador ele avaliar isso aí no momento da instalação, tá certo? Piso assentado, perdeu a garantia. Então, se eu assentei esse piso aqui e apareceu um defeito, não adianta eu tirar, lavar, que eu já perdi a garantia, tá certo? Então, você tem que avaliar isso aí antes de você colar a peça na base, tá bom? Então, esse é o andamento das obras. Eu quero ver se hoje eu já trago esse, né, eu já fecho essa última fiada depois do almoço até lá, tá certo? E vou trazer mais uma aqui. Até mesmo que eu tenho que parar por aqui, por quê? Porque amanhã eu vou passar essa máquina, vou forrar o chão aqui. Vou passar essa máquina pra cá. Depois esse armário eu vou tirar ele, acabei ganhando da minha cliente. Vou dar uma limpada nele e levar pra minha mãe lá. E passar pra cá, e aí amanhã eu termino isso aqui. Amanhã é quarta, quinta-feira. Eu já posso vir rejuntando tudo, né? E depois eu coloco o rodapé e arremato também por baixo ali. Aí depois eu vou voltar e mostrar pra vocês aí como é que ficaram os trabalhos. Depois e pronto, tá bom? Eu gosto de fazer assim por quê? Porque pra você que acompanha Paulo Pedreiro, você que acompanha o canal, é importante que você, né, tenha esse acompanhamento, né, para que a gente possa de fato aí mostrar, ou até mesmo algum erro que possa ocorrer durante a execução dos trabalhos. É importante, porque eu sempre falo, aquele que nunca errou, nunca acertou. Então eu já cometi erros, estou suscetível a cometer erros novamente, por essa razão que a gente tem que tomar cuidado na hora de você programar um serviço, para você não cometer falhas e erros que podem de fato aí comprometer a qualidade do trabalho, né? Isso de fato deixar aí, né, pessoas com prejuízo. Então eu procuro ter esse cuidado para que a gente não venha cometer essas falhas, né? E não prejudicar ninguém. Então, por essa razão, que eu tenho todo o cuidado de passar por esse canal aqui e trazer para vocês, tá certo? As informações corretas. A argamassa, estou utilizando a argamassa AC2, beleza? Água limpa, desempenadeira 12 milímetros, beleza? Aqui foi lavado ontem, foi varrido e lavado, tá certo? E estou fazendo assentamento por cima, né, do local onde foi feita aí a remoção do antigo piso. Só lembrando que Paulo Pedreiro trabalha dessa forma aqui, né? Eu não trabalho com cunha, tá, pessoal? Essa cunha aqui eu estou utilizando para quê? Para fazer isso daqui, ó.
Antigamente eu utilizava uma moeda, um toquinho de madeira. Certo? Vamos lá. Aí. Beleza? Então esse é mais um vídeo para você que acompanha o canal e para você que está acompanhando esses trabalhos que Paulo Pedreiro está executando essa obra aqui. Então essa semana agora, mais a metade da outra, eu já estou entregando mais um serviço e lá dentro já tenho mais um banheiro para reformar. Valeu, gente! Então muito obrigado a vocês aí. Obrigado pela credibilidade que vocês passam para a gente. Para mim, um caso especial, né? Um cafezinho que a cliente me deu ali, uma água. E esse é o trabalho que a gente procura oferecer. Estou utilizando espaçadores de 2 milímetros, conforme o fabricante ele pede em sua caixa, tá? Aqui vocês podem observar que é uma junta mais larga, porém o fabricante ele pediu 5 milímetros. Então procuro respeitar essas informações para não ter problema depois. Valeu, fui, um abraço. E não deixe de acompanhar todos os vídeos que foram feitos nessa obra aqui. Valeu, gente. Tchau, tchau.